Fala, desbravadores do AB, aqui é o professor Almir Fernandes, esse é o Mapa do Direito. Hoje, uma dica rápida para que você fique motivado durante esse longo período, que é o período de preparação para sua aprovação no exame do AB. Olha só, para que você consiga se manter motivado a longo prazo, você precisa fazer uma lista daquelas pequenas coisas que te deixam motivado, que te deixam feliz. Então você coloca lá algum prato que você gosta de comer, algum filme que você quer assistir, e aí de vez em quando você vai e faz essa coisa. Porque aí você vai estar melhorando o seu bem-estar, você vai estar trabalhando no seu bem-estar e o seu bem-estar está diretamente relacionado à sua motivação. Então é isso. Faça de vez em quando algumas coisas que te deixam feliz e não fique somente estudando o tempo inteiro, ok? Vem comigo traçar o mapa da sua aprovação no AB.